E aí, galerinha, quem fala aqui é o Cotorão e tô querendo mais um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse Final Fantasy, o Crisis Core, né? Reunion. É um jogo novo aí, novo assim, né? Pra versão de PC, mas esse jogo é um clássico aí de PSP, tá? Então, não é um jogo tão recente, mas eles resolveram fazer esse jogo pra versão de PC e toda modificada aí. Um remaster, né? Um remaster um pouco trabalhado. Tá, eu quero ver aqui. Câmeras, especificações. Eu vou deixar vozes em inglês. Como sempre, galerinha, não tem PTBR, né? Porque pro Brasil é difícil, né? Sempre difícil. Mas tem espanhol, então dá para entender bastante. Então vamos lá. Normal mesmo. Brilho. Lembrando aí, galera, existem muitas cutscenes, tá? Então, é normal. Troops on this train. Understood? Hey!
Zach speaking. Making progress, Zach. Angeal, what's going on? Why are we fighting Shinra troops? They're Wutai troops in disguise. Now, head to the open area above. You mean towards Sector 8? Yes. But first, you're gonna have to clear a path. Clear a path? You'll see what I mean. Be careful. So I can cut loose, right? Within reason. It's showtime! Activating combat mode. E vamos lá. Nossa, você tá igual as tropas do... Igual os clones do Star Wars. Ruim de mira pra cacete. Ok, usa materiais. First in no time. Go up the stairs at the end of the platform. You got it. Ok, oi MC. Isso, galerinha, é... Pelo que eu já joguei no PSP, isso é pra gente fazer sequência de especiais, tá? Então, quando a gente faz a combinação dos três rostos dos personagens, ou vai ser especial de cada personagem ou de boss, né? Dos boss aí, que a gente vai fazer. Ok, defender do ataque inimigo. Muita coisa aqui eu meio que já sei, porque pra falar pra vocês, eu jogo até hoje no PSP. Aqui o feito dos números. Aqui já tem a sequência, tá, galerinha? 7-7 invulnerabilidade, 6-6 666 letal, imunidade física, custo de HP, imunidade mágica, custo de MP, invulnerabilidade, custo de PH, PM, imunidade física, imunidade mágica, custo de PM. Então cada número, cada combinação de número aí é um status, tá? E esses números são aleatórios, eles vão sorteando. E sim, o que eu acabei de dizer, né? Ok, usar objetos. Piramice, gelo. É, esses materiais, galerinha, eles são modificáveis, tá? É, a gente vai colocar várias combinações, várias habilidades. É, esses... Igual eletro aqui, piramance, gelo aqui. A gente vai evoluir eles, vai colocar mais outros tipos de evoluções também.
Ali a gente tem a vitalidade, tem o curso de PM, né? E eu tenho o PH, que é a habilidade que a gente vai usar, tá? Ok, superação. É o combos, né? Que a gente vai lançar. Isso, tira mesmo. Você é o fodão. Showing your back to the enemy. Overconfidence will destroy you. What is this? Sephiroth. Damn it. You're not the only hero. It's over. Impossible. Thanks, Angeal. Uma simulação, né? Over. Why? You serious? I was just getting warmed up. Zach. Embrace your dreams. Huh? If you want to be a hero, you need to have dreams and honor. Hey, Zach, you seem a little on edge. Can you blame me? All this training and no assignments, like they're hanging me out to dry. You must be pretty busy with everyone off base. Off base? Wait, haven't you heard? There's been a mass desertion at Soldier. Huh? Why
One of the firsts has deserted. Took a bunch of seconds and thirds with him. All from Wutai. Motive? Goal? All a mystery right now. This masked soldier desertion is why your training's on hold. Whoa. A first. Zach, you're up. Yeah, finally. Time for some real action. Yes, it'll be your show. Yes! Report to Director Lazard. There'll be a briefing. Zach, it's good to finally meet face to face. Lazard, Director of Soldier. Heya. On to business. Soldier First Class Genesis. A month ago, he went missing during a mission in Wutai. Know anything about this? Not a clue. The mission is currently stuck in limbo. That's why we've decided to send you. To Wutai? Yes. This war has gone on long enough. I've recommended you for first. Oh, Angeal! I love you, man! Angeal! Don't make me regret this, Zach. Sir. Once you're packed, you'll leave at once. After entering Wutai, you go straight to work. If you have any questions about missions and combat, he can help you. Hey, Zach. Anything you want to know? Just ask. First, we should really go over combat. You probably got a handle on it in training, but I sent you a mail explaining the basics. Take a look, okay? Ok, correio. Correio é... A gente recebe muitas mensagens o tempo inteiro, tá, galerinha? De missão, algumas informações, algumas coisas. Ao meu ponto de vista, galerinha, isso aqui tá muito... Olhando assim... É um remaster mesmo. Porque tá muito cara de PSP, tá? Pra quem jogou no PSP vai ver que isso aqui tá a mesma coisa, não tem diferença alguma. Tanto na cutscene, tanto no visual, então tipo... Eles só fizeram pra versão de PC. Basicamente isso. Então, aqui temos objetos, temos poção, temos esters, temos soma, que é pra carregar nosso PH ali, o PM, né? Poção é pro HP. A gente tem força, destreza, magia, espírito e sorte. Temos equipamentos aqui, né? Essas joias aqui, ó, essas esferas aqui, são pra gente fundir elas com outras e criar, igual, por exemplo, duas piromâncias aqui. Criar duas piromâncias, cria uma... vai criar uma pyrophyrons, eu acho que é pyrophyrons que cria. Tipo, vai ser um fogo maior. Por exemplo, um gelo maior. Coisa também tradicional do Final Fantasy também. Nada assim... Nada muito fugido, não. Tudo isso aqui dá pra gente fundir, tá, galerinha? Então, muitas coisas aqui, ó. É só... A gente pode converter também pra ganhar pontos ali, ó. Esse PS Totalidades, que é pra vocês fundirem também. Nada assim... Também nada desconhecido também não. Esse aqui é o progresso de cada um. Como diz, galerinha, ali ó, vai ser os personagens, né? Aí vai ter os boss também, os chefes, que a gente vai fazer as especiais dos chefes. O Sumson, a gente invoca, né, os boss, né, invoca os chefes, alguns deuses também.
pra dar especial, né? Tem missão, tem correio aqui. A maioria é informação, tá, galera? Nada muito assim que seja fugido assim do que a gente já pega no jogo. Para quem já jogou os outros Final Fantasy, isso aqui é fichinha, né? Muito de boa. Mas vamos lá. A gente tem a tenda também, né, para poder comprar. A moeda do jogo é a mesma, tá? É o Guiles, né? Vamos lá. Thoughts? I mean, I doubt you'd get it all in one read. That is so not true. Well, it's there if you want to review. Oh, the materia you were using during training has been taken back. Powerful materia have to be earned. Those are the soldier rules. Now, let's talk about missions. The various services Shinra provides for civilians, those are what we call missions. To take on missions, you first have to register your information on the mission board. Okay. Once registered, you can look up mission information on your handset. I'll show you how to register on the board. Come on. Ok, esse é para evento principal, eventos secundários, vai estar no mapa. Os mapas são lineares, tá, galerinha? Então não vão achando que o mapa é solto, não é. É, não crie esperança achando que a gente vai mudar a armadura, que não vai. O máximo que muda aqui é só a espada, tá? Now that you're officially registered, you should try a mission. Oh, yeah. Good idea. The save point's that way. If you're not completely sure about something, read the tutorial mail that I sent you. Ok. Tá, quando a gente salva, a gente recupera o sangue, o MP, as missões, tá? A gente só acessa as missões aqui no salve, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, vai estar bloqueado, ó. Só acessa as missões aqui, ó. Então, você tem que vir aqui para poder acessar as missões. Aceitar a missão. Activating combat mode. Indicador de limite, né? A gente tem o supremo, muito alto, alto, normal e baixo. É a possibilidade de conseguir um sumo, né? Que é aquilo que eu falei, né, galera? É pra dar especiais, né? Movimentos. Tudo também já conhecido por mim. Ah, itens também, tá, galerinha? Evoluções. Das, por exemplo, igual aqui, ó. Quanto mais eu usar igual aqui, ó, os elementos de gelo, ele vai evoluindo. Eu recomendo vocês evoluírem o máximo possível para depois vocês fundirem essas joias para ficar muito mais forte. E também você pode misturar as joias para ter um outro tipo de especial. Nice work. You cleared the mission. I could have done it blindfolded. You're the man. I can't wait to see how you do in Wutai. Oh, I almost forgot to tell you. Let me explain about these supply pods. In these pods, you'll find items that you can use in battle, compliments of the company.
so they're provisions for soldier members. Make sure they don't go to waste. Check the pods before every mission. Ah, I wonder what's in there today. Como eu disse, galerinha, tudo que tá aqui nesse jogo é a mesma coisa do PSP. Não tem diferença alguma, tá? Não tem absolutamente nada aqui que seja revolucionário, novo. Realmente é para quem nunca jogou no PSP, vai achar esse aqui novo, mas pra mim esse aqui já é... tá tudo igual. Não mudou nada. Let me tell you about mail. Okay. Now, I sent mail to your handset. You can also get messages from Director Lazard and news about the company via mail. You should check it regularly. Who knows? Maybe you'll even get mail from new friends you make. Yes! But don't just read mail that you get from girls, okay? I guess that's everything. Looks like it's time for you to head out. You're with Angeal, right? Yeah. Thanks for all the help. Beleza, equipamentos. Completando a missão, a gente vai ganhar, né, as recompensas, né? A tenda. Beleza. Aqui a gente pode trocar também as posições, tá? Dos conjuntos, salvar alguns conjuntos diferentes, né? Igual, por exemplo, igual essa aqui, ó, Círculo Horais, né? Que a gente faz aquela rotatória que a gente faz. A gente pode combinar esse aqui com, por exemplo, com gelo, com fogo ou com raio, né? Mas isso é mais pra frente. Mas pela experiência que eu tenho desse jogo, torna as especiais bem fortes, tá? Bem forte mesmo, então eu recomendo sempre evoluir, tá? Igual aqui, ó, tem nível 5 de estrela, evolui até o nível 5. Depois que evoluírem, vocês vão lá e fundem. É um conselho que eu dou pra vocês, mas se vocês quiserem, podem vender também e converter em pontos também. Tá? Isso é opcional, mas... Beleza? Esse aqui é mais informações, tá? Muita coisa aqui é também para quem já é velha guarda, tira isso aqui de letra, não tem segredo nenhum. Não vou vender nada aqui por enquanto. Hey, hey, don't get greedy. There's a limit to the free stuff you get, you know? The company's not that generous. Beleza. Vamos aqui em missão. Aqui já completamos, né? Fio elétrico, nós ganhamos. Ah, e uma coisa também, galera. Em cada missão vai ser por levels, tá? Então, por exemplo, se vocês não tiverem um level pra ir nessa missão, vocês não vão passar, não adianta, tá? Tem que estar forte, tem que estar... bem equipado, porque senão não passa. Tá, peraí. Agora aqui, vamos lá conversar com o Zack aqui. It's time to head to Wutai. Are you ready? Estou pronto. Bora. I'll be joining you as well. I'm counting on you. Sir. By the way, what is your dream? To become first? Is it? No. To become a hero. Ah, good. Unattainable dreams are the best kind. Thanks. Fort Tamblyn is straight ahead. Let's go. The unit is already standing by. You two there! Hold it! Okay then. Leave this to me.
Activating combat mode. Beleza. Okay, next. Calm down, Zach. No can do. I mean, the director is watching, right? So I have to make a good impression. Zach, heard of dumb apples? No, what's that? Incredible. You really don't know. Well, so much for you making first. Whoa, wait! What's this dumb apple? É, um outro conselho também, galerinha. Igual, por exemplo, aqui vai ter robôs, tá? Realmente, as elementais aqui funcionam ao pé da letra. Então, se o inimigo tiver fraqueza contra, por exemplo, gelo, fogo ou raio, vai funcionar, tá? Isso é pra mim escapar. Por exemplo, se eu tô num combate e eu não quero... não quero fazer esse combate, eu posso escapar. Se eu quiser, ó. Não, não. Aí tem um limite, ó. Vamos fugir da luta. Fugir da luta. Isso no caso que... quando é inimigos mais fortes no cenário, né? Beleza? What's the deal with dumb apples? The official name is Benora White. The trees bear fruit at random times during the year. Because of that, the townspeople affectionately call them dumb apples. The local farms had plenty of them to spare. Oh, really? So you stole them? We were poor, Zach. Nice excuse. But even then, I had my honor. The largest Benora White tree grew on a wealthy man's estate. It was rumored that those apples tasted the best. But I never stole from that tree, because the wealthy man's son was my friend. If he was a friend, you should have just asked for some. Honor can be quite a burden at times. And what exactly does this have to do with me? No story is not worth hearing. What? That's it? Yeah, well, thanks a lot. Uma das coisas que eu acho mais legal nesse jogo, galerinha, é por ele não ser muito conhecido. Não vou salvar. Beleza. Uma coisa que eu recomendo, galera, é sempre dar uma olhada no correio, porque costuma surgir missões secundárias aqui, tá? Então, sempre vão lá, dão uma bisoiada, ver o que que é, mesmo que seja por... Seja por... Uma coisa rápida. Dificuldade herói. Tá, isso aqui eu tenho que colocar depois. Porque... Set off an explosion. That's our cue. The diversion will allow us to infiltrate. Right. I'll set the bomb inside the fortress. You'll charge the front gate and... And? Indulge yourself. You got it. That's what I do best. Come on, B-Unit.
You know, I've never actually seen you use that. Don't you think it's sort of a waste? Use brings about wear, tear, and rust. And that's a real waste. You're serious, aren't you? Yeah. I can be pretty cheap. Yeah, no kidding. Begin mission. Ok. Agora foi acrescentado nos meus limites, né? Emoção exaltada. Ok, fixar no objetivo, né? Eu quero fixar lá no alto. Mas não vai deixar, né? Uma outra coisa também, galerinha, é que, por exemplo, tem o Zeke ali, né? É, a gente dá especial dele, tá? Então, à medida que a gente usar esse OMD ali, a gente vai poder usar. Sem MP. Tá, vamos usar aqui pra encher nossa magia. Conflict resolved. Yeah, piece of cake. Take it out. Will I make first? Depends on the quality of work. Your main task is diversion. Run amok and gather attention. Do well, and you'll gain favor with Director Lazard. That'll be a cakewalk. Just watch. Okay, essa tal forte de tumbling. Correr, né? Seja, a gente já tá fazendo. É, outra coisa, a gente não pode usar as habilidades fora do combate. Da poção aqui, ó. Só por aqui mesmo. Aqui, ó. Pelo menos eu vou trocar. Vou trocar aqui equipamentos. Piromancer, eu vou colocar para esse Nirfiro, que é mais forte. Nível gelo, cura,
Não, vou colocar esse aqui, ó. Eletricidade. A cura já tá de boa. Pra vocês verem. Ataca os pontos débeis, né? Que é os elementos, né? As fraquezas. Ali, ó. Ali eu apareci, ó. Fraco contra gelo. Tá, como que eu não tenho? Vou usar. É, por exemplo, aqui vai ter uma sequência, galerinha. Igual por exemplo, vocês usarem magia, magia e ataque. Às vezes dá sequência pra vocês darem especial, mas isso é mais pra frente mesmo. É, eu super recomendo vocês fazerem as missões secundárias, porque tem muita missão secundária que vai dar muita especial rara, mais forte. Então façam, tá? Façam sem medo mesmo. Beleza? Vamos olhar, dar uma olhada no mapa aqui. Como diz ele, o mapa é bem linear, tá? Então, tipo... É... mais pra frente a gente vai ter a magia que chama Lira, né? Que a Lira vai mostrar os status dos inimigos e as fraquezas também. Isso vai ser muito útil pra gente ver algumas coisas dos inimigos, né? As fraquezas também. Pega. Poção. Já vou encher meu soma aqui. Vou usar um elixir aqui. Eu só tenho um, mas vou usar. Só pra encher tudo. Tá, só isso aqui que eu achei diferente, galerinha. Que... é, não falei especial, falo assim de... porque quando a gente já dava os... O MDS, né? Ele já automaticamente já fazia especial. Aqui não, aqui a gente tem que segurar o triângulo ou Y, né? Na manete. Vou fazer... Beleza. Prove your honor to me.
I got it. Então vamos aqui ver se pegou alguma outra coisa aqui melhor. Não. Isso tá muito longe, hein? 20% ainda. Tá vindo aqui, né? Just for the sake of it. Your true power hasn't been released. Yeah, it didn't feel quite the same as before. You need to learn to find the right zone in your mind. If you can't do that, you won't make first. Seriously? Bring out the big guns! Prove your honor to me! I got it! É, outra coisa, galerinha, essa cutscene que a gente viu aí, ó, é esse aqui, ó. À medida que a gente vai fazendo o progresso dos personagens, evoluindo eles, né, a gente vai ver certas memórias. Isso também vale para os chefes também, tá? É, outra coisa aqui, ó, também, a gente tá vendo aqui, ó, limite alto. Quando o limite tá alto, a chance de vocês derem essas especiais é bem mais alta. Então, quanto mais alto ficar, melhor é. Bem de boa. Então, deixa eu ver o mapa aqui. Vai pra cá. We make our stand here. Ready, aim, fire. Give it up. More troops are en route. It's over. Não, vamos encarar. Eles erram de mira mesmo. Missão concluída.
É, uma outra coisa que eu quero mostrar pra vocês aqui também. eu sei que é muita informação, galerinha, mas eu estou dizendo pra vocês pela minha experiência, que eu já joguei e ainda jogo no PSP, então... o que eu tenho pra dizer pra vocês, entendeu? Todas as informações possíveis aí, pra quem nunca jogou. Estados benefícios, tá? A gente tem aqui, ó, vigor, barreira mágica, vitalidade, devolve, por exemplo, devolve a sua vitalidade à medida que você bate nos inimigos. Tem o Lázaro, que é pra você ressuscitar, né? Tem letal, imunidade, tem vulnerabilidade, custo de MP. E tem as negativas também, né? Os status negativos, né? Os prejudiciais aqui, ó. Veneno, rouba vitalidade, né? Moods, que seria... por exemplo, vai silenciar você para vocês não usarem nenhuma magia. Maldição, que é, por exemplo, o meu OMS, ele não vai girar. Então, eu não vou ter nenhum status de bonificações, nem usar especiais. Atordoamento, né? E parar. Esse parar é muito ruim, porque, por exemplo... ele para a gente fica paralisado enquanto os inimigos vai dando dano na gente, tá? Então é uma coisa também não nova, mas sempre teve, mas nesse aqui é mais difícil de vocês repararem. Tem que that must be the central area. Beleza. Activating combat mode. The road to becoming first is not easy. Strength is not the only requirement. Yeah, I know. But still, I want to make first. Listen to me, Zach. If you want to be first, I'll embrace my dreams and honor. And my dream is to become a hero. All right. You have my support. Warm-up's over. Prove your honor to me. I got it. Beleza? Activating combat mode. Vocês perceberam? Só de usar a esquiva aqui, ó, a rotação também gira, tá, galerinha? Aqui já aumentou meu vigor, ó. Então, tudo que vocês fazerem, galerinha, é motivo de dar especial. Algumas vai ser repetida mesmo, mas esse mesmo, tá? Outra coisa, galerinha. Quanto mais vocês fazendo especiais, mais ela vai ficar mais forte, tá? Então não fica com dó de usar especial não, galerinha. Usa mesmo. Beleza? Acessório aqui. Daqui esse aqui aumenta a vitalidade. Ouro de bronze, pingente e aumenta a magia. Muito bom. Tá, deixa eu ver se a gente pegou outra aqui diferente. Não, tá a mesma coisa. Activating combat
combat mode. Tudo bem? Vamos dar um salve aqui e entendeu? Bom, galerinha, tá dando Activating combat mode. Warm up's over. Here we go. Go, go, go. Oh, yeah. Result. Beleza. Recurso, recurso, recurso. To do here. Shoo shoo ha! Take that, bad guy! Shoo shoo ha! Ah, no! You got me! Ha ha! That'll teach you to mess with me! Once again, I saved Wu Tai! Boy, oh boy. That's a lot of energy. Now, back to work. Be the anti-soldier monsters. Activating combat mode. Ok, detendo a habilidade do rival, né? O indicador de habilidade, impacto quando é menor, né? E tem o cancelar habilidades também. Thank you.
Beleza, de second class Zack, victorious again. Good work. Now, get out of there. You've only got 5 minutes. Got it. Director Lazard, are you watching? Gotta move. No time to play. That's one more you owe me. You lost your focus. Yeah. Oh, sorry if your sword got any wear, tear, or rust on it. You're a little more important than my sword. But just a little. I must apologize. Being on site is taxing. You didn't have to come personally. This operation will bring an end to the war. I wanted to see it through. Soldier Second Class Zack. Sir! You put forth a good effort at Fort Tamblyn. I saw it with my own eyes. To be frank, my evaluation is... You diverted the enemy and successfully supported Angeal. For a second, that was exemplary work. Zack, do you know the difference between a first and a second? Going above and beyond is always the expectation. That's Soldier First Class. Remember that. Zack, let's go. Sephiroth is waiting. Sephiroth? The hero? Wow! I'm gonna meet a hero! Beleza, os sentimentos de exaltado de influência do OMD Sephiroth. Muito bom. Bom, galerinha, já tá dando tempo aí desse jogo. Esse foi o Final Fantasy VII Crisis Core aí, né? É, como eu disse, galerinha, é puro, tá idêntico o PSP, tá a mesma coisa, não mudou nada. É, tá como uma versão de PC, simplesmente isso, tá? I'm feeling it.
resolved. Zach, come on. Zach, take the director to safety. Contact Sephiroth. Zach can handle it. Now go. Follow me, director. Director Lazard. Oh, thank goodness you're safe. Zach, I should be fine now. Assist Angeal. Yeah, I'm on it. Bom, então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar. Não esqueça do joinha, galera. Isso ajuda demais, demais na conta. E se você não é inscrito, se inscreve no canal. E é isso aí, galerinha. Kotoro Itokiri saindo aqui. Falou, até mais e sayonara. じゃないよな。召喚獣、誰が呼んだんだ。
Yeah.